Olá, meus amigos. Sejam todos bem-vindos a um vídeo mais. Como lo prometido é deuda. Leis diz que se chegávamos a uma quantidade de me gustas consideráveis, subiria a segunda parte. Este vídeo se baseia em responder a los comentários de alguns fanboys que se dedicaram a decir todo tipo de coisas em mis dois vídeos sobre TLauncher. Como sabrão, a mim não me gusta alargar tanto las intro, assim que vamos a dar. Empezamos por este comentário que disse assim: depois de este vídeo volveras a usar TLauncher, Triage, TLauncher tiene o bazarbackdoor. Te disse eso. Viamos que me disse a mim. Eu supongo que quando disses eso te refieres a alguma outra página, ou será que Triage tiene dobre personalidade? Que é raro. Sós um boludazo. Gracias amigo, se nota que tienes personalidade para debatir. 2600 dislikes em este vídeo, ao parecer la gente não te crê, tiene mais dislikes que likes. E é em sério. Por favor que alguém me diga la página ou é o sítio em qual este tipo de personas vem eso. Necessito saberlo para se reirmos juntos. Que algo ser frequente não significa que se algo bueno que se deba normalizar. Quem ha hablado de normalizar? Estou de acordo em que não pode ser frequente é esse normal. Pero também devemos dar-nos conta que nós é o fim do mundo, como para temer toda uma comunidade em pânico como lo hicieron ponto. Nós cismamon, que tu no quieras cuidar-te nós no nuestro problema. Créeme amigo, me cuido muito mais de lo que piensas, mas aún sendo youtuber. Pero tampoco es para generar lo que generaram. Ai que cuidar-nos. Sim. Pero no hacer tremendo alboroto, quando seguramente estás haciendo coisas peores. Mi Windows Defender me bloqueia instalar-lo. Windows Defender te bloqueia hasta quando instalas programas básicos. Te recomendo descargar um bom antivírus. Provavelmente tiene 300.000 usos em meu PC. La verdade que ni cuenta me había dado. Ao menos já tenho gente para jogar ao FIFA. Nadi, meu amigo Y, seus argumentos que não se quer desinstalar TR2. Eu creio que já lo dissem de broma. Dudo mucho que alguém pueda tener tão pouca capacidade de compreensão. Só lo subiste este vídeo por visitas. Lo subi para calmar pouco o alboroto, a diferença de los demais. Eu busco razonar por mim mesmo. E se eso implica ir em contra dela multitude, pues lo hago. E se tenho que ver comentários como eu tuyo, e responder, lo respondo. Não digas coisas. E salió una nueva versión bru y tiene una poeta trasera. Por favor, mas por favor. Também salió una nueva versión que habla sobre uma rede de criminales com negócios turbios em TLauncher. Verdade. Paso de tentar debater com argumentos así. E bueno, vamos aí deixando este vídeo por aqui. Já que a vez anterior chegamos a mais de 100 me gusta. Se agora chegamos a 150 me gusta, subo a terceira parte. Quero agradecer a las personas que comentaram em los últimos videos. Graças a ustedes por todo ese apoio que me dão. Los quero. Se queres aparecerem ao próximo vídeo, dale me gusta, comenta e comparte. E se és primeira vez que miras um de mis videos, te invito a que te suscribas. Estaré encantado que formes parte desta família. Agora sim, sem mais que decir, me despido. Adeus.